dia. Estamos indo tomar café. Gente, vou descer antes de terminar de me arrumar pra já tomar café, pra não demorar muito pra gente sair. E já vou ver se a gente deixa as malas lá pra trocar de quarto, porque eles vão dar um upgrade pra gente hoje. Ontem não tinha disponibilidade de quarto. Só que como a gente vai sair cedo pra passear, então a gente não vai estar aqui na hora de fazer a troca, né? Já são 7h10 agora. E eu acordei rouca. Já falei com o moço da recepção ali. A gente deixa as malas. Vou mostrar pra vocês o café da manhã. A gente tem muita coisa. Pera aí, vou começar da ponta aqui. Vou começar das frutas. Bom dia! Bom dia, galera! Vamos começar mais um dia. Agora estamos em Roma. Nós vamos pegar o ônibus. Hoje é domingo. Tem um ônibus que é turístico, que sai aqui da rua de trás do nosso hotel. A gente está hospedado aqui no Mercury. E o Mercury também tem um shuttle, um transfer, que leva até o aeroporto, até uma estação de metrô, que foi por onde nós chegamos ontem. Mas ele precisa ser feito uma reserva para utilizar esse shuttle, tanto para você usar para voltar como para ir. Também tem um ônibus local que para aqui na porta, para aqui nesse poste amarelo. Nós pegamos esse ônibus 705 para vir lá da estação Eurfermi até aqui. E hoje, no domingo, tem o 130, que ele vai para os pontos turísticos. E aí ele passa a cada 20 minutos, ela falou, e para perto do Coliseu, onde nós vamos hoje. A gente estava tentando sair do hotel até umas 8, para chegar no Coliseu antes de abrir ou logo que começar. Mas o café não deixou. Mas não deu certo, né? Monstruoso. Atrasamos aí de manhã. Escovar dente. Coisas, a gente vai trocar se arrumar, de quarto também. Fazer, né? Maquiagem. A gente deixou tudo preparado lá. Só pro. Eles não tinham quarto pra gente fazer upgrade ontem, porque a gente tem direito a um upgrade pela nossa categoria, do William. O William agora não é mais Platinum, mas ele é Gold. Então ele tem direito a upgrade de quarto ainda gratuito. Só que ontem tava lotado. E hoje já vai um monte de gente embora, então hoje eles vão ter uns quartos melhores pra gente poder receber o upgrade. Daí eles vão fazer o upgrade pra gente, a gente só precisou deixar a mala dentro do quarto mesmo pronta, assim, tá já bom. Trancada. Vamos entrar nesse ônibus. É esse mesmo? É. Buongiorno. Aí aqui também você pode entrar qualquer uma das portas que lá atrás também tem uma maquininha dessa daqui pra fazer o pagamento, né? Do transporte, não tem cobrador, é só o motorista, ele fica na cabine ali na frente. E é isso aí. Se porventura alguém entrar e não pagar, fiscal, se vier o fiscal, ele pode pagar multa até ser preso. Então, descemos do ônibus que trouxe a gente lá do hotel até aqui. E agora vai começar o nosso dia aqui em Roma. Esse é mais um vlog da nossa viagem por Portugal e Itália.
Se você não assistiu ainda os outros vídeos, assista. Eu sou a Patrícia e esse é o canal Patrícia Viaja. Acharam que só a gente sabia que era de graça hoje, né? Tentar entrar cinco filas para entrar. Pensa quantas pessoas perdidas devem ter aqui, né? E o assédio é tremendo, hein? Se não tem ingresso, tem que entrar nessa fila maior aqui. Entram 3 mil pessoas por vez. Capacidade de lotação aqui. Então, vamos ver se a fila vai rápido, né? São 10 para as 11 agora. A gente ainda não conseguiu chegar no final da fila. Estamos na fila para entrar no Coliseu. Eu vou deixar na descrição do vídeo alguns documentários sobre o Coliseu, com a marcação do minuto onde começa a falar especificamente sobre o Coliseu, a construção, a história, para que ele servia e tudo mais, a capacidade, informações mais específicas que eu não vou conseguir passar nesse vídeo aqui para vocês, tá? Não desanime se você vier e tiver uma fila grande. Entre na fila mesmo assim, que em 30 minutinhos você consegue entrar. Hoje é domingo, como eu falei antes. A entrada é gratuita aos primeiros domingos de cada mês. Eles colocam os reforços de metal ali, ó, para segurar as estruturas. Manter a forma original, né? Gente, tá lotado. Se você vier e estiver cheio assim, bolsa na frente, mochila na frente, todos os seus pertences nos bolsos da frente. Tome cuidado com pessoas se aproximando e se encostando em você. Não permita isso. Tem que passar por um detector de metais aqui, ó. A bolsa. Entramos oficialmente no Coliseu. A fila deu mais uma paradinha logo ali na passagem do raio-x. Eles esperam um pouco, tipo, quando vai saindo, saem pessoas, entra mais um pouco de pessoas. Então eles vão controlando a quantidade de pessoas dentro do anfiteatro dessa forma. E agora a gente segue aqui numa fila indiana para acessar as áreas internas aí. Passamos 45 minutos até chegar a esse ponto aqui. Porque o pessoal fica meio perdido na parte ali da bilheteria. É só falar, quero 2 ingressos gratuitos, acabou. E segue. O pessoal fica, mas como é que é? Eu pago ou não pago? Não paga, fia. Pega o ingresso e sai fora. E aí a visita começa. Já no segundo piso, tem elevador para quem é cadeirante ou tem problemas de locomoção, usa muletas e tudo mais. Mesmo sendo gratuito aos primeiros domingos de cada mês, você pode acrescentar à sua entrada vídeo guia ou áudio guia, tá? E também pagar a parte pela visita guiada. Então você consegue reduzir o valor do seu ingresso total. A entrada simples custa 12 euros. Com o foro romano e o palatino vai para 18 euros. E aí eu acho que você tem direito a usar 2 dias seguidos. Como você está se sentindo, mano, nessa construção de 64 depois de Cristo? Muito bacana. Impressionante. Quase 2 mil anos aqui. Uma construção de história tão imponente dessa e é impressionante mesmo. A gente fica impressionado. Eu tô relembrando os filmes aí do Gladiador e tal. Muito bacana. Pelo documentário que a gente assistiu, que vai estar no link na descrição do vídeo, o tempo de entrada e saída de toda a lotação máxima da arena nos tempos em que ela funcionava realmente era de 15 minutos. De 5 a 15 minutos, se eu não me engano.
Bom, sobre o Coliseu de Roma. Ele era chamado pelos antigos romanos o Anfiteatro Flavum, que era Anfiteatro Flaviano. É o monumento mais famoso e impressionante da Roma Antiga, o maior anfiteatro do mundo. O nome Coliseu deriva, sobretudo, do fato de que, nas proximidades, havia uma colossal estátua de Nero em bronze. O Coliseu, todo o centro histórico de Roma, as zonas extraterritoriais do Vaticano, na Itália, e a Basílica de São Paulo, fora dos muros, foram classificados como Patrimônio Mundial da Unesco. E em julho de 2007 foi incluído entre as novas 7 maravilhas do mundo. O Coliseu foi construído na área ocupada pela enorme casa da Domus Aurea de Nero, construída após o grande incêndio de Roma em 64, que se supunha ser um vale rodeado pelas colinas de Velia Palatine, Celio Opium e Fagutale, e foi atravessado por um riacho que correu em direção ao Tibre por um caminho que segue rudemente a verdadeira rua de San Gregório. Na descrição do vídeo tem o link para um documentário sobre o Coliseu. Eu vou deixar para vocês assistirem. E aqui aconteciam grandes atrações de gladiadores e também um show com barcos, que era a Batalha Naval. Esse show aconteceu durante alguns anos, nos primeiros anos de construção, depois da inauguração do Coliseu. Por conta desse rio que atravessava a parte subterrânea do anfiteatro, eles conseguiam alagar a parte do anfiteatro e eles traziam barcos para essa guerra naval. Gente, obrigada, não precisava. Sou reconhecida, né, amor? Todos os lugares. As pessoas me reconhecem agora. Pessoal, uma vez aqui dentro do Coliseu, você pode tomar o seu tempo que for preciso para conhecer a arena, os andares, os espaços, tirar fotos. Não é permitido fumar aqui dentro, embora algumas pessoas que não saibam falar inglês ou ler em italiano e em inglês, ou simplesmente ignorem essas regras, estejam fazendo esse tipo de coisa aqui dentro. Mas, se você é uma pessoa que gosta de respeitar as regras e não gosta de ser chamado a atenção, não faça isso, certo? Dentro do Coliseu também tem uma lojinha, tem peças, né? Ó, Júlio César. 40 euros. Cadê o máximo? Que tem livros, itens de, né, miniaturas, de armaduras. Fizeram aqui uma maquete mostrando como que era alguns dos ambientes aqui do Coliseu. Essas galerias que a gente vê, que eu vou mostrar agora para vocês, eles retrataram aqui dessa maneira aqui na maquete, como está na maquete. Uma outra réplica que eles fizeram aqui, ó, uma maquete de como ele era naquela época. Inclusive tinha uma cúpula ali. Agora nós passamos aqui pro piso que já era no nível do palco mesmo, onde aconteciam as batalhas. E aqui a gente pode ver uma parte do piso de mármore, vendo um pedaço. E ao lado, aqui nos corredores, eles colocaram as peças das colunas que foram retiradas, né? Porque várias colunas caíram, né? Isso aqui foi o que restou, essa estrutura toda. Mas algumas colunas de mármore entalhadas, esculpidas, estão colocadas aqui no, nesses corredores. E nas paredes a gente consegue ver as marcas das escadarias, que eram as arquibancadas. Lá atrás, no fundo, naquela parede bem lá no fundo, dá pra ver uma marca bem forte da escadaria e das paredes que tinham ali. Quem tiver com guia em áudio, onde tem essas marcações, você ativa o áudio guia para ouvir o que eles têm sobre esse pedaço aqui do Coliseu. Olha, o guia tá falando que aqui
É o mármore original. Gente, 2000 anos, só isso, né? E aqui é como se fossem os camarotes, né? Essas entradinhas assim. E eu vou chegar mais perto dos fossos, onde saíram os gladiadores e os animais. Nessas laterais, cada vão desse ficavam, e são vários níveis, ó. Tem pelo menos 2 ou 3 andares para baixo. Cada corredor desse, cada entrada, ficava uma espécie de animal que seria usado na batalha, nas lutas, ou os escravos e os gladiadores. Ainda bem que eu vim de tênis, né? Não venham de salto, não vai funcionar. Ó, agora falando sério, aqui é o Arco de Constantino. Tem umas meninas ali que elas estão lendo o livro de história que fala sobre o Arco de Constantino. Tem tanta escultura nesse arco, tanto relevo ali de imagens e histórias sendo contadas ali, que só esse arco aqui merece um vídeo só pra ele, uma aula de história, só pra esse arco. Quem é professor de história e está assistindo o vídeo, se deleite agora. Tem uma inscrição lá em cima. Cada nível dele tem personagens, né? E aí a gente vê que conforme vai diminuindo, a quantidade de personagens aumenta aqui, né? Na parte de baixo. E tem uns anjos ali, umas figuras aladas ali no meio. 4 esculturas principais, né? 4 colunas. Na parte de baixo também tem mais figuras aladas junto com humanos, né? Pessoas humanas aqui. No meio também tem esculturas ao redor. E é isso aí, pessoal. Se eu encontrar alguma coisa, algum documentário no YouTube, eu ponho na descrição também o link pra vocês, tá? E toda essa parte externa aqui é gratuita, você pode vir aqui e circular ao redor. Agora a gente vai entrar no fórum romano, que é tá lá. E ali faz parte da entrada que a gente recebeu com a entrada gratuita do Coliseu no dia de hoje. Nessa parte de trás, lá era o Templo de Vênus em Roma. E aqui atrás, aqui perto, quase em frente ao Coliseu, e foi por isso que ele foi chamado de Coliseu, ficava a estátua de Nero, construída em bronze. O próprio Nero mandou construir para ele mesmo, né? E foi colocada aqui na entrada da Casa Dourada, que era um palácio onde Nero esbanjou a riqueza do Império Romano. O nome da estrutura foi transferida para o Colosso do Sol. É isso que está no site do Travel. Saímos do Coliseu. O Coliseu está lá, parte de trás dele. Seguindo aqui pela frente do Arco de Constantino, que está atrás dessas árvores, a gente chega aqui na entrada do Fórum Romano e do Palatino, onde tem o Arco de Tito. A entrada pode ser comprada em conjunto e aí você recebe um desconto junto com a entrada do Coliseu. Ou você pode comprar separado. No dia que é gratuito, que é o primeiro domingo de cada mês, a concessão da gratuidade já vem em conjunto para os dois acessos, tá? É o mesmo bilhete e não importa o número de pessoas, ele vai te dar um cartãozinho só e aí vai marcado ali quantas pessoas estão utilizando aquele cartão. E você passa só uma vez na catraca e as pessoas já passam já. Eu vou ler para vocês a informação que a gente tem aqui no Sajic Travel sobre o Arco de Tito. O Arco de Tito está situado na Via Sacra do Fórum Romano e ele comemora o Imperador Tito e os seus sucessos militares durante o Cerco de Jerusalém. Ele foi construído aqui no ano de 82 d.C. por ordem do Imperador Domiciano, que era o irmão mais novo de Tito. Ele é considerado um dos arcos triunfais mais antigos do mundo. Lembrando que o Arco de Constantino é de 300 e alguma coisa depois de Cristo, né? E o Coliseu é de 64 depois de Cristo. Há muitos arcos espalhados pelo mundo que se basearam neste aqui, de Tito. Os mais famosos são o Arco do Triunfo em Paris e o Washington Square Arch em Nova York.
como ele faz parte aqui do Fórum Romano, só pode chegar perto dele se pagar a entrada para o Fórum Romano. Se você estiver lá dentro do Coliseu, no segundo piso, você consegue tirar boas fotos aqui do Arco de Tito e do Arco de Constantino, melhores do que se você estiver no plano da via mesmo, da rua. Basta ter uma câmera com uma lente objetiva, um zoom bom. A do celular consegue se aproximar bem, assim, para tirar uma foto boa. É isso. Agora a gente subiu da Via Sacra, que ficou lá para baixo, e estamos indo até o Monte Palatino, que é lá para cima. Aqui já é mais ornamentado, como se fosse um jardim, né? Tem uma fonte. Continuando aqui no piso superior, acho que é a mesma fonte, continua aquela vasa lá embaixo, né? Que cara gladiador, hein? Você veio lá do Coliseu, foi? Você conseguiu ganhar? Acabei de vir de uma batalha. Aliás, saiu? Quem é que não batalha, né? Esses caras aí batalharam há anos atrás, mas a gente, hoje ainda a gente continua batalhando, né? Todos vocês, nós... E todo o povo brasileiro, todo mundo que... Apoiado, né? Vou votar em você. O Monte Palatino é o centro das sete colinas de Roma. De acordo com a lenda, foi aqui que a loba encontrou as crianças abandonadas, Rômulo e Remo. Rômulo, mais tarde, matou o seu irmão e tornou-se governante da cidade. O Monte Palatino está localizado acima do Fórum Romano. E é possível ver o Coliseu e a Via Sacra e o Circo Máximo. Depois que Roma se tornou uma república, o Monte Palatino foi o local onde os romanos ricos construíam as suas casas, como Cícero. Agora a gente está deixando o Monte Palatino e voltando para a Via Sacra para terminar de percorrer a parte do Fórum Romano. Tem várias áreas que estão cercadas, então não pode passar. E essa parte do Monte Palatino é muito bonita mesmo, viu? Um jardim. É bem ornamentado. Voltamos aqui para a parte de trás do Arco de Tito. E aí a gente então continua essa via aqui. A gente vai até o fim, dá a volta por lá e sai pela frente ali da Basílica do outro lado. Gente, o povo esquece de tudo nessas grades. A gente já viu casaco, agora tem um guarda-chuva ali, garrafa de água. As pessoas simplesmente esquecem. Amor, pega esse guarda-chuva pra nós, vai. Olha, vai chover nunca e a gente vai isso. Lembrar dele. Nunca passar isso, inclusive, principalmente nos Pode Estados ser Unidos. Uma bomba. Não, é sério. Quanto a esquecimento de algo, primeiro, a gente não pegar coisa que não pertence a gente. Segundo, principalmente Estados Unidos, até mesmo aqui na Europa, né? Foram alvos de atentado. Então, se vocês verem uma bolsa, uma sacola, não mexa. Primeiro que não seja curioso, né? Não te pertence e assim, quem garante que não pode ser alguma coisa aí terrorista? Então... Melhor não, né? E geralmente, né, a gente conhece aí, vê os noticiários, terroristas, eles querem isso aí, né? Tacar o terror. Aqui tem milhares de pessoas, né, do mundo inteiro, então imagina. Pra maldade aí, eles, né, então melhor não arriscar e deixar a curiosidade. Tem bastante coisa aqui pra você explorar, pra matar a curiosidade. Não vai matar a curiosidade com isso daí. Thank you.
já está fechado, fechou às 4 da tarde, mas a gente vai mostrar para vocês o local onde aconteciam as corridas de bigas ou quadrigas, que é o Circo Máximo. E logo um tempo depois também foi usado para jogos entre gladiadores, lutas. E hoje é um espaço público onde as pessoas podem circular e acontecem inclusive shows. O Rolling Stones já se apresentou aqui. Acabamos de descer do metrô e agora a gente está indo em direção à Fontana de Trevi. La Fontana di Trevi. Tá vazio aqui, né, amor? Tá quase vazio aqui. Chegamos na Fontana de Trevi, fica perto da estação Barbieri do metrô, na linha laranja. É muito cheio em qualquer horário do dia, mas se você quiser vir bem tarde da noite, agora são cerca de 8h30 da noite, então venha depois das 10 ou bem cedo de manhã, você consegue pegar a fontana um pouco mais vazia do que ela está agora. Chegamos no hotel, depois de um dia de passeio bem intenso. E eles conseguiram um upgrade pra gente de quarto. Nossas malas já devem estar aqui já. Agora vamos conhecer o quarto. Com vocês. Abre as portas das oh, olha. Sim. Segura aí, meu amor. Olha, agora sim, hein? Vou dormir aqui. Agora digno. Tem uma salinha. Aqui um armáriozinho. TV. Bem, aqui sim, hein, bem. Aqui executivo, hein, bem. Olha a luz do banheiro. Aqui é um banheiro. Cada um fica no seu banheiro. Ah, não temos banheira. Cada um fica no seu banheiro. Tem outro banheiro aí? Tem um banheirinho aqui. Com box, uma ducha vertical. Um roupão. Ah, esse é o banheiro do homem, então o outro é meu. É? Cada um vai ter seu banheiro. O da banheira é meu. Esse é o meu roupão aqui. Uma banheira. Oh, aleluia, glória a Deus. Tem cafeteira. E ainda eles deixaram... Tem Dolce Gusto. Ainda eles deixaram bolinho. Deixaram bolinho, ah, graças a Deus. Cafezinhos para nós tomarmos. Vamos tomar já, que a gente está com fome. Dois bolinhos. Nossa cama. Nossas malas estão aqui, graças a Deus. Tudo bem. Uma batata Pringles, tudo bom. Obrigada, Mercury. Nossas malas. Um armário. Nossa, eu trouxe o jornal, podia deixar. Um armáriozinho. E mais uma TV aqui, ó. Adorei. Agora sim, hein, amor? Fomos reconhecidos, hein? E aqui é a vista. Não dá pra ver. Que não vai. Vamos ver. De noite. Tá escuro lá fora, no bairro. Amanhã eu mostro pra gente. É isso aí. Bom, então vamos finalizar o vídeo. Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, clique em curtir, compartilha. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva e siga a gente nas redes sociais. Lembrando que esse é mais um vídeo da série de vídeos da nossa viagem por Portugal e Itália. Assista os outros vídeos também.